Olá meus amigos, bem-vindos ao canal e hoje quero-te mostrar os melhores momentos desta viagem à Ilha da Madeira, por isso, fica por aí! A Ilha da Madeira é um arquipélago situado no Oceano Atlântico, uma região de Portugal. É um destino cultural, de praia, de festa, de natureza, ótimo para os amantes de fotografia. Para encontrarmos alguns dos lugares mágicos da ilha, alugámos um carro. Acho que é o melhor que tens a fazer para chegar facilmente aos sítios que tens planeado. Neste vídeo vou-te mostrar algumas fotografias. Vou sempre mostrar o antes e o depois da edição. Para esta viagem levei uma Sony Alpha 7.3 e uma lente 24-105 muito versátil. O drone da DJI e o meu iPhone também foram a minha companhia. Uma das coisas que mais me fascinou foram as paisagens. Escarpadas, decoradas com cascatas e nuvens ou áridas de céu azul lindo. Tudo na mesma ilha. Não faltavam motivos para registar. Já agora, se estás a gostar do vídeo, deixa um like e segue o canal demonstrando assim o teu apoio. Os dias mais cinzentos permitem uma edição das fotografias um pouco mais nostálgicas, enquanto que os dias com mais sol deixam explorar o Tilenoides. Sou fã incondicional de praia. A ilha não tem muitas praias, mas é possível dar uns bons mergulhos no Oceano Atlântico em praias artificiais ou piscinas naturais. Por exemplo, em Porto Muniz encontramos algumas delas. E logo ali ao lado, na praia do Seixal, existe uma praia de areia negra. Andando pela costa, vamos encontrando muitos pontos interessantes para fotografar e filmar, como as vilas costeiras, as cascatas e os cânions que desaguam no mar. Paisagens lindas que não podem ser esquecidas. Quanto à parte mais cultural, existe imensa vida e cor. Em maio há uma festa fantástica onde as pessoas se vestem com trajes tradicionais decorados com flores das ilhas. Mas encontramos este gosto pelas cores noutros locais, como por exemplo no mercado dos lavradores ou nas casas costeiras pintadas de cores.
tenhas gostado deste vídeo, que são alguns dos melhores momentos que quis compilar para te mostrar. Se tiveres alguma dúvida, deixa nos comentários que terei todo o gosto em responder às tuas perguntas. E assim chega a hora de me despedir. Até logo e fica bem!